imprudente um fundo de vale ali no área de preservação permanente é a dor de cabeça dos moradores da zona oeste ali do Jardim Ouro Verde eles dizem que é comum o aparecimento de escorpiões nas casas e o local também é um grande problema para a segurança. Olhando assim, nem parece que essa área verde seria motivo de dor de cabeça para os moradores do Jardim Ouro Verde, zona oeste de Presidente Prudente. Segundo eles, do matagal saem escorpiões que invadem as casas. É com um mês que eu estava morando na minha residência, eu já encontrei escorpião. E não Foi uma vez só não. Não, foi várias vezes. Se for somar a quantidade de até hoje que eu já achei de escorpião foi para mais de 24. A Patrícia perdeu o sono. Com criança pequena em casa, pensa no medo dela. Passou maior apuro quando viu um escorpião no banheiro. Passa veneno, não resolve e volta tudo de novo. Acabou o sossego, diz o Anderson, que se mudou há dois anos para o bairro. As crianças são inocentes, né? Às vezes acha o bichinho engraçadinho, vai lá, mexe. A gente vive num, num medo constante, porque as crianças brincam na calçada, brincam aqui no quintal, e esses bichos estão soltos aí. O pessoal está procurando uma solução, mas não é só para resolver o problema dos escorpiões, não, viu? Eles estão preocupados com essa parte aqui, ó, que fica no fundo das casas. Isso aqui à noite vira um perigo. Essas duas casas aqui mesmo já foram assaltadas duas vezes. Do rapaz aí já foi assaltada também. Tem que ter uma limpeza, né? Constante aqui, né? Esse fundo de vale aqui, né? Uma sujeira. E o pessoal reclama que não adianta pedir ajuda na prefeitura. Segundo eles. Foram inúmeras tentativas. Eles alegam que é uma área de previsão ambiental que não pode mexer, porém, entre a área de previsão ambiental e a área residencial, tem que ter uma área de circulação, que a gente acredita que eles tinham que fazer uma limpeza, uma calçada, uma, tomar uma providência melhor. A gente observa que os problemas são aí semelhantes em várias cidades da região. A Secretaria Municipal de Obras de Prudente informou que já esteve nessa área que nós mostramos e que vai programar uma data para a limpeza, mas não soube dar um prazo, viu? Quanto à construção de calçadas, informou que é necessário aguardar dinheiro para que essa obra seja feita.